Olá, meus amigos do canal do Cícero e da Madalena. Mais uma vez, eu gostaria de reiterar que eu estou fazendo essa gravação por um pedido de uma inscrita do canal, que nós colocamos a primeira parte, que nós fizemos gravando sem o drone e agora com o drone. Eu creio que é nesse lugarzinho aqui que o pai dela trabalhava, na cancela. Como eu não tenho certeza, eu estou subindo o drone para que ela possa ter uma noção do lugar que o papai dela trabalhava. Antigamente não tinha aquela rodovia à esquerda ali, que está subindo, que vai para um bairro chamado Bairro dos Lopes. Então, eu vou continuar fazendo esse voo para ela relembrar do tempo que ela morava aqui. Essa é a estação do bairro, já está desativada há alguns anos. Infelizmente, o trem deixou de passar aqui, o trem de passageiro, só passam trens de carga. Portanto, a estação foi revitalizada pela prefeitura da cidade, tornando um pequeno ponto turístico. O pessoal vem para cá, aqui eles fazem fotos, às vezes traz algum lanche, eles ficam com a família aí, porque como passa trem por aqui de carga, o pessoal fica aqui, às vezes vem mostrar para um filho, mostrar para um neto, ou mesmo vem aqui ver, fazer fotografia, matando a saudade do tempo que o trem de passageiro passava por aqui. Eu sei que está tramitando na Câmara Municipal da cidade um projeto de um trem de passageiro que vai sair de São Paulo e está vindo até a cidade de Americana. Eles estão lutando para que esse projeto seja modificado e que esse trecho venha até a cidade de Limeira, o que seria muito bom, porque eu e minha família viajamos de trem até São Paulo há muitos anos atrás, eu acho que 1994 ou 95, não me lembro bem. E essa linha ainda continua sendo utilizada só por conta dos trens de carga, infelizmente, por um lado, e felizmente por outro, porque pelo menos há uma certa vida aqui, né? Agora eu vou continuar o voo, estou retornando agora para o centro do bairro, onde nós temos essa construção da Igreja Católica Apostólica Romana aqui do bairro. E um dia eu fiz um voo aqui e eu não observei que tem umas estátuas ali. Agora, fazendo esse segundo voo, eu estou observando que tem sim umas estátuas ali. Agora eu vou usar o zoom que tem nesse drone. Aí vocês podem observar que tem quatro estátuas maiores embaixo. E me parece que tem algumas estátuas menores em cima. Que depois eu vou fazer um voo exploratório para visualizar melhor. Tá bom? Agora eu vou me dirigir lá nos lagos de pesca para ver como é que estão lá as pessoas lá. Eu creio que ainda não foi liberado pesca nesse lugar aqui não. Então eu vou dar só uma passadinha lá para ver. Quando tudo isso terminar, no dia de domingo e também no sábado de tarde, vem muitas pessoas aqui, gente. Tem uma comida caseira muito gostosa. O pessoal vem pescar aqui, passar algumas horas com a família. O pessoal gosta muito. Mas pelo visto ali que eu já estou olhando, não tem não. Não tem, porque quando tem gente pescando aqui, tem bastante guarda-chuva. O pessoal está transitando aí por baixo. Pode ver que não tem ninguém aí, ó. Não está aberto ao público ainda não. Uma grande pena, na verdade. Uma grande pena.
Muito bem, agora eu vou retornar lá na onde que eu estou, passando por cima, que eu vou mostrar para vocês um tratamento que a Prefeitura Municipal da cidade também fez aqui, um tratamento de esgoto, muito bem feito, porque esse bairro está crescendo, apesar de ainda ser um bairro rural, mas ele está crescendo bastante, e as pessoas aqui, logicamente, merecem todo o cuidado, porque a saúde em primeiro lugar. E eu vou levar ali para vocês dar uma olhadinha no tratamento de esgoto que foi feito aqui com muito carinho, por sinal. Está dando um ótimo resultado. Aí está, pessoal, o tratamento de esgoto. Essa pista do lado direito aí vai lá para a Anhanguera. É uma saída que o pessoal usa muito, né? Para não dar uma volta que antigamente tinha que dar. Então eles vêm por aqui. Sai de Limeira ali do Horto, aquela região ali. E sai por aqui para ir para Americana e Cosmópolis, que a saída sai por aí. Aí está o tratamento de esgoto que eu falei. O pessoal vem aqui, cuida, e isso é muito bom. Eu falei no vídeo anterior que esse bairro chama Tatu por conta desse rio. Eu acho que não, né? Esse rio que está passando aqui chama Ribeirão Tatu. Segundo a pesquisa que eu fiz, esse bairro chama bairro Tatu por conta desse ribeirão aqui, gente. Só que não tem vida mais nesse ribeirão, viu? Faz muito tempo que a vida aqui já foi, no sentido de peixes, não tem mais. Uma pena, porque eu conversando com algumas pessoas que pescavam aqui, isso há mais ou menos 50 anos atrás, pessoas que hoje já estão com 70 anos, 75, 80, tinha muito peixe aí. Mas você sabe, onde chega a população, infelizmente o ser humano chega, começa a mudar tudo, né? É uma grande pena, mas fazer o quê? Essa casa que eu estou focando aqui agora, mora uma família que nós amamos muito, cujo ancião se chama Senhor Sebastião, a esposa dele, Senhora Aparecida. Tem umas filhas maravilhosas, genros preciosos, netos, e a gente sempre está aqui com ele, fazendo companheirismo, um pouco pela idade deles, que é bom sempre estar junto. E a outra parte é o amor que a gente tem por eles também, muito grande. Depois eu vou postar até no meu Instagram, eu vou postar algumas fotos que nós fizemos aqui. Por falar nisso, pessoal, o pessoal começou a pedir pra gente colocar a foto no Instagram. Entrem lá, se ferrete, tá bom? Essa construção que está passando sobre ela é um postinho de saúde. Aqui está a Igreja Congregação Cristã no Brasil. Estou filmando ela de lado, mas eu vou fazer o seguinte. Depois eu vou ali um pouquinho mais para frente para mostrá-la de frente, tá bom? Primeiro eu vou fazer essa gravação aqui pela lateral esquerda, vendo ela de frente, vai ficar pela direita e vendo daqui. Para o lado esquerdo dela.
aqui está uma escola. Eu não sei se tem creche junto, mas eu creio que sim. Me posicionando para gravar a Igreja Congregação Cristã no Brasil de frente. Pois bem, aí está. Agora eu vou puxar no zoom para que vocês vejam ela melhor. Eu estou começando a aprender a utilizar o zoom desse aparelho, então vocês não estranhem não, que eu ainda estou dando um trato comigo mesmo para fazer uma imagem melhor, tá bom, gente? Bom, gente, agora eu vou terminar a gravação. Deu para ter uma boa noção por cima como que é o bairro. Por sinal, eu acho uma gracinha esse lugar. Um lugar muito bom para se morar. Eu sinto que aqui as pessoas são pessoas de famílias antigas, então tem assim aquele ar de bairro bem familiar mesmo. Hoje não tem mais as festas que tinha no passado por conta da pandemia, mas em breve vai voltar uma festa muito tradicional que tem aqui. Um abraço a todos, muito agradecido por terem estado aqui e eu espero que a inscrita se sinta satisfeita com essa gravação que nós fizemos em respeito ao carinho que ela tem por nós.